insertion. Op 4 has located the biohazard container. Ah, boa! Três, vai! Voltei. Para baixo. A gaja matou-me, não? Porque eu matei um gajo deitado. Eu. Ela tinha esperado. Ela estava a esperar que eu interrogasse o gajo. Depois tu foste lá e mataste. Ela não gostei. Ah, não tem cara de posto e eu só vi lá. Eu só voltei agora para o jogo. Vais matar o gajo, é seguir no gajo. Ganhei! Não morri! Porquê que eu havia de matar o gajo? Tu é que foste estúpido? Ah, mas eu não estava no jogo, eu não sabia da vossa técnica, da vossa jogada. Um homem diz ao amigo: Eu acho que a minha mulher morreu. Como é que sabes? Porquê que pensas isso? Bah, na cama ela é o mesmo, mas agora a cozinha está toda suja. Como assim? Na cama ela está sempre tipo morta, porque ele não lhe dá prazer, só que a cozinha não está limpa, que é ela que a limpa. What? Não percebi. Foda-se. Oh, tu não odeias quando vais para a casa de alguém? E eles não param de só fazer perguntas chatas e estúpidas, tipo: oh meu Deus, quem é que tu és? E isso é uma arma de verdade? Tão chato. Normalmente as pessoas não perguntam se eu levo arma. Meu Deus, estás-me nojo, ai caramba. Não, eu percebi que tu quiseste. Eu sei que tu percebeste, só que estás a estragar a mesma, isso não quer dizer nada. Eu nem vou para casa, pessoa. Já que eu fico em minha casa. Quem é que te matou? Quem é que te matou? Foi o Ládia. Foi a Inga. Ah, ok. What method of control? I want to fuck you in the ear. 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 Want to fuck you in the ear. Fidget Spinner Green. É uma aplicação interessante. Há uma aplicação disso que o Zé mostrou na escola. Custa 30 euros na App Store. Há aplicações que custam 500 e assim. Não. Sei isso. Há aplicações que custam tipo 400. E a aplicação é só uma imagem que diz: gastei 500 euros nesta aplicação, sou rico. Esteja. Chama-se tipo I am rich app e assim. E é só diz mesmo isso. Eu gastei 400 euros nesta aplicação, sou rico. Onde é que estás tu?
O júri pergunta ao homem: que essa merda, a tua arma está bem, tá? Joga muito. Ah, meu gajo deito. Um júri pergunta ao homem: porquê que roubaste aquele carro? Porquê que roubaste o carro? Eu precisava de ir para o trabalho. E porquê que não pegaste o bus? Eu não tenho carta de licença para conduzir o bus. Não, essa piada não é realista, yeah. Não realista é. Tu não sabes o que é que as pessoas vivem. Nossa, jogamos com nabo. É, por acaso. Bad L1 crash, goodbye holy motorcycle crash that biker did. Is it broken? É, não te disse nada ver mais tarde. Novidades, modo autobreak, mais tudo que você não viu no novo trailer. Ok. Fledermaus! É aquele bicho com asas que só anda à noite. Morcego. Morcego. Cinema com os melhores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Um caraço. 50 Shades Free. dois cheques estão a lutar. Estão a lutar, né? Como é que tu lhes paras? Dois chefes estão a lutar. Dois cegos. Há dois cegos. Não sei. Gritas: eu aposto no gajo que tem a faca. E eles com medo que vão parar? Eles os dois. Cada um é cego. E sabem que não têm faca, então é o outro, então param, correm. Ai, pois, por ser mesmo, vão com medo, vão parar. Exatamente. O cabeça. Sabia que minha cadela está na CIA, quer dizer, no CIA. Não. Na CIA. One friend to another, I really can't believe that after all that enormous shit they are... together again. What are you talking about? My butt cheeks. Ha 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 ha. Puta que pariu. A minha vida que só se mexeu aqui. Uma vaga queridinha. Sempre aprendemos com os nossos erros. Você já deve ser um sábio. Uf. Porque eu entro no Facebook para ver as novidades com os amigos, para ver memes. Yeah, isso é verdade. Vamos.
since you'll be God. Eu falei aquela câmera, mas... Puto, agora estou-me a lembrar. Eu disse-vos que havia uma música onde o Michael Jackson parecia que ele estava a dizer que bom que me foste ao cu, e nunca mais me lembrei de vos mostrar a música. Vou ver se lhe encontro agora. Eu falei esta câmera, mas... Puto, eu fico aqui a falhar as câmeras todas. Ó João, sabes o que é este raio de chinês? Que me foste ao cu. Espera aí, espera aí. Dá um segundo. Deixa-me primeiro encontrar a música de Michael Jackson. Aqui. É, a música é Don't Stop Till You Get Enough, de Michael Jackson. E parece que ele diz... Don't Stop Till You Get Enough. E parece que, bom, que ele disse que bom que me foste ao cu, ouve aí. Ok. A Ibana já está abrindo. Ouve aí. Não me pode dizer o contrário. Porquê é que eu não amadureço, meu? Depois é normal que me chamam criança. Quer dizer, não me chamam criança. Eu mandei uma C4, a única coisa que eu consegui foi destruir. Foi destruir. É que tu não podes dizer o contrário. Depois há uma outra que ela diz Since you've been gone. Mas parece que ela diz Since you've been gone. E também é engraçado. Pô. Não, não me desculpa, não faz, não faz. Não estou aí, só estou a tirar a... Gush. Eu acho que ela vai morrer. Dá lixão. Tenho aí um bug. À tua direita, acho. Tem vários. A culpa é tua! O que é que a culpa é minha? Que és merda. Ei, meu. Boa. Foi numa tola, como que é? Ouve aí. Ajudar o peixe. Não, é que uma coração frio, tá? Não gosto com... Puto! Espera aí. Não é que eu morto vá bater, mas... Yo... Atom... Yo... O Zé nem sequer está a ver a live, não adianta falar para ele. Ah, depois... Bruh! Mick! E Mario, você criou um carinho fa? Mick! Diz ao gajo que vem a jogar connosco, mas é. Ó João, recebi uma pergunta para te perguntar. O que é que são? Stachelchestelchen. Eu não faço ideia. Fósforos. One more time. Écris encore une fois, Marius, en anglais. Non. Putain. J'ai la chose de voix.
E a fama, ele disse que ele é crise. Genial. Strike hole shift Dolchin pronouns the chit. Tchau. Não, o gajo roubou-me aquilo, meu. Eu acertei na cabeça, já estava morto. E tu roubas uma câmara. Ah, não, foi lá de um. Amigo, uma pior que se chama fêmea que. Let's go. Já estou a dar a volta, não sei para onde, só sei que eu fugi. Ah, pois. Esqueci-me dessa parte. Aí, matou dois. Vos é de estúpidos, meu. Vos é de cunares. Eu é. Eu convidei o gajo não entra. Também não. Não precisa disso. Estou a escrever cenas estúpidas na cena e ela diz porque eu tenho a cena de voz. Go play Minecraft. Eu vou ouvir uma musiquinha de momento só. Minecraft. Mas estes filhos não estão assim. Strike hole shift origin. Mix. Black people are like so gay. Yes, laugh. I can't hear. I want a giant penis in my ass and it is amazing. OUU. IEST pussy. IEST pussy. It's a fucking fog. I need pussy. Meu, porquê que o gajo está a matar? Meu, porquê que o gajo matou? Ele tentou matar, eu atirei de volta. Mas porquê, meu? Ruben, mata-o. Não posso! Deita-o, ele está com pouca vida, deita-o. Ah, parece que não dá tristeza. Ai. Foda-se. Não. O que é que eu vou fazer esse gajo? Eu CMT Top Eyes. Ah, ça me va bien, Mario, ça me va bien. Aí estás a lagar um pouco. Drive a NIGGA! NIGGA! Rap shot, Maxim. Rap shot. Justin Bieber is cock school. Starful. Eu acho que este é a melhor amiga da Eva. Mas o imagino, é má, hein? Não, nada, nada. Não, não, sim, eu sei que é esta, mas. Tipo. Gaii. Gaii. Tu ver, eu comecei uma live stream usando isso para não ver a ti, ver para os jogar era demasiado chato. Então eu comecei e
Ei, meu, estás a gozar, já comecei há um bom tempo. Estás a ver? E eu tenho aquela cena de voz onde ela diz as cenas estão no chat. Ah, não conseguiste enganar o sistema. E como é que isso faz? estamos a rir porque estás a ver? Eles estão a meter cenas tipo. Marcos meteu Starfula, que é uma cena em árabe. Ela, Starfula. China. Fala da putas. Fala da putas. Foi o corretor, não percebi. Que cena é que tu disseste que Marcos, tem isto? meu carrinho fala. Meu carrinho fala da Oh my god, play Minecraft. Grimaldo, best player. Grimaldo, best player. Lariante. Kipara Iesa. Manchester City just scored. Jao is shit. Não, mudei de vídeo, foi. Se ferme. Como só se ferme, Marius? John is shit. Why? Só queria ver como é que ela pronunciava João. Javier Marius. Ele disse que se ferme hoje. Não, mas aqui. Foi o One Tap, estás a ver? Tipo, fio assim. Tu amai Star Wars. Tu amai Star Wars. Marius avec son écriture portugais bien nickel. Oh, mettez des choses rigolos et on va voir comment elle est dit. C'est intéressant de voir. You mean me? You mean me? Ah, I'm dead, I'm dead, I'm dead! Like, I mean me! I mean me! Thanks, Ob. Yeah, all good. Thanks, Ob. Nigga dead! Why you guys no help me? I'm like very like important, like a lot. Like, fuck off, like, what up? You sucky, sucky, pippy. Bruh, I'm dead. You sucky, sucky, peepee. You're in my. I'm actually in February. My. No, I'm actually February, bruh. Was a big con. Left. You sucky sucky peepee. Bro, that one killed me. Show me the AWE. Yeah, show me the AWE. You sucky sucky peepee. A lot is show me the AWE. Whoa! Kia Missa! Kia Missa, c'était Mario sans doute, n'est-ce pas? These Got him. These newts. Got him. You got to get the newts, man. These newts, you got to get. Jao is better than Pengu. Não sei como é que ativei, mas ativa aí, foda-se. Não, essa vozinha vem por. Sucky sucky papi is good. Sucky sucky papi is good. Oh my, stay calm, stay calm. Sucky sucky papi is good. Sucky sucky papi is good. Sucky sucky papi is good. Sucky sucky papi is good.
Marius va a morir todo solo, ese es el problema, Marius. Oh, estou a ser aqui atingido de vários lados. Oh, ganhei lá, se bença. Oh, lete carro. Mas como foi? Como foi qua? Gucci gang, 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 Gucci gang. Spend 10 racks on a new chain, my bitch loved you. Oh, fogo, mano. Oh. Não, Ruben. Ruben. Não, não. Não, é que não me roubas aquilo, pá. My lean costs more than your rent. Your mom still lives in a tent. CMT Toffies la Google Truck to translate. Nick Machel. Ah, ça dit pas le nom de l'URL. En fait, c'est quoi ça? My lean costs more than your rent. Your mom still lives in a tent. Gucci gang, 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 spend 10 racks on a new chain, my bitch loved you. On a new chain, my bitch loved you, okay. John Cena is better than Jesus. A guy já lê isso num campo nem nada. Mixe de graça. Ah, Ruben, deixa-me ver o delay que lá está. Eu vou contar em segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ei, quase 8 segundos de delay. Está exato? Porque eu meti assim, ó, caralho. Tu podes escolher o delay. Eu quero estar bons segundos à frente. Isso não sabia disso. Quanto mais atrasado tiveres, mais tempo tens de voltar atrás a erros. Mais que Mario, je sais pas comment j'ai fait, après j'essaie de voir, mais... Mais que c'est... It's a funny one, isn't it? He did! What the fuck, too dang? Eu agora não posso entrar, mano. Spend 3 racks on a new chain. My bitch love Duca Kane. Meu, esta minha kill agora. Oh. Ruben, vai para trás. Não! Tu vieste... Jao is literally cancer. Direita! Direita! Porra! Oh my god! Ah, Ruben, qual é o teu problema, mano?
You suck, go play Roblox. You don't know how fast I am. I'm fast as fuck, boy. You don't know how fast I am. I'm fast as fuck, boy. Engraçado como ela disse isso. I will stab a bitch who stepped on my croissant. Keemstar is a filthy pig. Sadie's bra. Iu caro dormer para. No! I have a girlfriend in Roblox, but it's a man. What? Tomonoku. Croissant. XXD. I'm dead, bro. Croissant. Croissant. Big shit, Nikela. Croissant. Croissant laugh. WW is fake and gay. Benfic of his shit. Whoa! Who was the faggot? Benfic of his shit. Who was the faggot? Croissant gang, croissant gang, croissant gang. Oh my nigger! Croissant gang, croissant gang. Croissant gang, croissant gang, croissant gang. Plus, save me. Oh, well. Oh my nigger. I'll save you. I'm sorry, Mr. João Matos, but I will have to ban you temporarily because of spreading misinformation. No, ah, c'est que 5 minutes, tu vois, ça passe. Non, hold on. C'est que 5 minutes, ça passe. One friendly operator remains. Ah, c'est que 5 minutes, tu vois, ça No! A Ruben! Eu odeio de meu. Eu vou mandar uma mensagem na boa. Você foi banido temporariamente pelo. Salam alaikum. Quá? Salam alaikum. Você quase sabe. Salam alaikum. Salam alaikum. Oh fuck. Maleku. Salam. I'm not going to protect No, make you mad. Yummy, yummy, come I in my doomy. Hey, Choke Carallio's Talbons. Who put my croissant in the fridge? Y'all finna die. Anda. Who's that for? Man. Oh, ela está a vir, temos que lhe foder. Bora. Oh.
will put my croissant in the fridge. You'll find a day. No, j'ai pas rechargé! Launch Avatar Mirror. Who's the idiot that puts freezers in the name? That would be Marcos. Sorry. Nigga! I'm a microwave. I sexually identify as a toaster. Zoom, zoom, zoom. I rape childs. Whoa! Legal, um pouco de calma. I rape childs. I hope you die with the tongue in your toaster. In Roblox. In Roblox. Minecraft better. Esta música está bem top. Enquanto procuro, eu vou tirando os meus coisas da. La chat de la mir de jale yuma caverna, and it stinks like a motherfucking cookie jar. Que foi? No, you can't have a girlfriend in Minecraft. In Minecraft. Oh man, I'm dead, bro. This is funny as shit. You're so ugly that you threw a boomerang and it never came back. Minecraft versus Roblox. Roblox, you can get some pussy. Tá bom, até logo. Minecraft has girlfriend mod. I love Poonani. Oh, MQF. Ah, tá. Love Poonani. I love Poonani. Bonieta. Bonieta. Poonani. Banani. Biosata. Panini is loaf boneless pizza. Poonheader. A turingolurungologista. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. Get in my van, kid. Hot sauce in my chicken. Container location unknown. Find the biohazard container. Bruh, this is... Bruh. Make... Oh shit, spawn kill! Spawn kill! What shoot? Fell off. Não esquece de quê? Não.
And I'm shit. And I know I am. I'm shit. And I have to sneeze. Ow! Thank you. Bro, my sneezes are dope. Bro, it's our ooh. Microscopico silica volcano caniatico. Hey, fail. How you know that? I shoot you in the cabeza. It's for headshots. Olha o Buck a fazer aquela. Yulia Golly Blind. New Ultra Microscopico Silica Microscopico Silica Volcano Coniótico. Go put your cat in a hoverboard. Somebody want to see me nut like I am a pretty princess? Call me Stephanie because I have a fat fanny. Please give me attention. I want coconut. Princess with nuts. I hope are those nuts that we eat. I want coconuts up my ass and cucumbers in my punani like I am a fruit salad. My gender is helicopter attack. Jet. 5 seconds left. We did not secure the biohazard container in time. Mission failed. I got spoon pit BJ for I'm very sad. Please donate money. I got spoon pit BJ. Silka Blyad. Psyka Blyad. Psyka Blyad. Go get a proper job, Mendigo. Bahi Bahi Baba. What the fuck? Mendigo. We need croissants in our pussy 202. Down to 10 seconds.
Is it just me, but Xbox controllers look like croissants? Sein dein Zidane. Sein dein Zidane. Kawaii Santo is better in Roblox. Aya Hitler. Yeah, make that a bit more. That a bit more. Pistol, okay. Interrogation, no. Very good. Já tenho mais deitado. My dick is hard. My dick is hard. You can't stop worrying about grenades now. Don't think. Bon Vasi Jeritza. Feliz Navidad! Prospero año, feliz Navidad. What? What? No, te quedamos con. Cassid. Pissed. You can stop worrying about pyramids and cassid. Ah, isso foi o cacete. Vas-y, Marius, tchau. Bom, vas-y, já vai, tchau. Ah, ok, tchau. Subiu o gosto. Eu também vou sair, depois já acabar. Esta hora foi. Não, já são 7 horas. E eu depois, logo à noite, é maratona de séries. I want to suck a lollipop. I want to suck a lollipop. No, I see like. Oh, mon Dio. Feliz Navidad. Prospero año, feliz Navidad. Joven, recruta ya. Oh, José A. Nabo. Say desgraça e eu quero dormir para. Sai de graça, quero dormir, porra, te vai estudar, tô cansado. Como é que o gajo leu aquilo? Nicely done. The biohazard container has been located. Thank you, Jill. Sai, desgraça. Quer dormir, porra? Tô cansado, porra. Do you want to build a snowman? No, nigga, get the fuck out of my room. I am playing Minecraft.
Do you want to build a snowman? No, I need to get the fuck out of my room. I am playing Minecraft. Nigga! Error. Would you rather jump in a pool full of cum or full of ass? Shit. Cum. Conor McGregor. Hey, can you turn that? Por trás, meu, sério isso. Van Diesel. Would you rather sit on a cake and eat a dick, or sit on a dick and eat a cake? Or sitting a dick and eat a cake. 1v5 go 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 go. 1v5 go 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 go. Go go. ZRUPZ. Dick can't be eaten. To conquer is love. To conquer is life. No. Caputa, como ela diz. ZRUPZ. Da canca, meu, ela diz da canca. Fuck yourself, little annoying voice. Yes, okay. It can go ask your mother, Jose. I'm Google and I'm just stealing your money. Traste! Só me mataste porque eu dei tiros. E ah, tu literalmente salvaste, mano. É, é, é. Fio. Ai, eu vejo, estava ali o meu. Estava onde? Volta. Atrás. Continua, João. Ela deve ter visto a bomba. I'm moving. Ah, tá aqui embaixo, eu quase a matei. Ela tá com a vida cheia. Mas quase a matei. Ela tá com a vida cheia, mas eu quase a matei, tá? É burra! I am in pure disbelief. Paul Wanker. Paul Wanker. Dickhead.
Fast and Furious is shit, I love Toy Story. Find the biohazard container location. Meu, eu sei, chega. Eu não tenho que procurar isso. Minecraft the movie. Minecraft story. Não é pior que não. Eu vou concentrar-me no jogo. Rules to MIT Mitch Ficken. Mick. Isto faz as livestreams serem de boas para perfeitas, mano. Foda-se. How you have a dick on your name? I mean crown. Meu, as nossas lives são melhores que as do. Desculpa, oh, foi os dois strike shots. Foi os strike shots. Desculpa aí. Para de olhar para mim, meu, foda-se. Eu não estou a olhar para ti, estou a olhar na câmera, meu. Deixa ter isto mais cedo, antes de ter secado. Agora foi-se mal, meu. Atres. Headstroke. Ralph Rubin passes a barricade without backing. Breaking. Nigga, that's hacks! Ele tava olhando pro outro lado, mas ok. He looks like a whole meal, boy. Oh, Zé, viste aquele ninja move? I don't need to break a barricade. That is just noob things. I don't break. I don't even breach. I just go in like a nigga. Ninja. Like a nigga, né? Racista. Bro, your dad. It was good live stream, but João is gay, so I don't want.